score, segundo score. O sea que a Matías Mayuma. Ahí es. Oh, Harman, how are you, Roldan? No sé. Dale, vení. Ela falou assim, eu sou apaixonada por ele, mas a gente ele leva um dia de boiola, será que eu desisto? Será que eu desisto? Aí, Dino! Boa noite. Tem namorado. É, tem namorado, tá tirando aí junto. Esse aí gosta de...